tu. Ah, então vou esperar até o final, já que só falta eu, tu não tem que esperar. Aí vai dar erro, tu não vai aceitar essa. Não, eu tô aceitando agora. Ih, ó, Cindy, Jujubinha! Ah, Jujubinha! Que nick escroto! Pior que o nick dela é Jujuba mesmo, velho. Ela deve estar doa com o Zemesh, velho. Ah não, velho. Ah não. Sim, tu de novo não. Se pegar Tyra, eu juro que o coração não aguenta. Caralho, esse moco vai. Enemies turn to ban. Ban Sky, fala essas porra, não quero ban. Ó, o Zemesh aí. Zemesh é famoso, né, velho? Tá ela com a Jujubinha. Eu sei lá quem é. Quem é Jujuba? É Jujuba, nem que dela, pô. Não, mas é famosa. Sei lá, é. Vai de Tyra, não, fêmea. Mano. De Tyra, não. Por favor. Já basta a última. Pô, mano, meteu uma Tyra aí, que porra. Porra, mano. Não. Tá endemoniado, Zi. Justo. Prefiro uma fúria, mas tudo bem. Agora pode, agora pode. Já picou. Meu amigo, acho que eu vou meter outro cano nessa porra. Ih, sério, seu caralho? A Jujubinha falando merda. Séries, é champion. Champion de otário. Bagulho é Genão ou Fúria. Viado, já sabe, né? Não, caralho, mete um canzão logo pra mim, velho. Acho que ela pegue lá. Mete um tanque aí, o can. Minha MDL vai ser toda de can, velho. Pô, tá endemoniado, né, viado? Aí, nem fala nada. Bora, Zig, mete o can. Meu teclado parou de funcionar as três vezes aqui, viado. Eu fiquei com medo de parar no último segundo pra você tá faltando três vezes. Ai, caralho, viado. Você não tem que parar com essa porra de ser demônio, hein, viado. Qual o dano deixaram open aqui pra picar? Deixaram chá lindo. Your turn to pick. Pô, vou meter um Charlin aqui, viado. Vou meter um Charlin. Eu vou jogar de Charlin nessa porra. Vai tu me dar porra do campo aqui, cara? Tu tem deck de canão? Não. Você sabe jogar de Charlin? Depende. Que é o que, viado? Eu vou trocar com a Jujubinha. Pergunta se ela aceita a troca com o Chiwi. Vai trocar com a Jujuba? Pega essa porra logo aí, velho. Se ele não trocar, jogo de cá. Customize your champion. Ai, caralho, velho. Pior que o Charlin aqui, viado. O frame cai pra caralho, viado. É uma desgraça. A minha tecla tá podendo funcionar por quê, viado? Vai trocar? Troca aí que eu vou trocar com ela ligeiro. Se não for, vai dar. Se ela. Eu vou trocar com tu de novo. Assana, cara! We shall fight together. Faz anos que eu não. Que eu não jogo deixa lindo. Mas vambora, neguinho. Joga quando o Zemesh carrega aí, pô. Ele nem. E os caras do lado lá? Falou como pro player, o pro player nem dá chat.
Ah, vou dar chat não. Eu sou um Android. Aí quando a gente começar a fazer merda, o cara vai dar chat. Esses filhos da desgraça. My journey leads me to battle. Ó, a mulher carregou tudo rápido. So be it. Porra, meu deck que eu tô aqui, não tô nem com deck de resetar, velho. O que é? Olha o meu, viado, minha lendária. Porra, se eu tivesse com deck de resetar, pelo menos o Shalin já dava aquela ajuda, né, neguinho? É o meu deck. A lendária de resetar, mas ela tinha que ter uma linha no grupo, velho. Porra, aquela lendária de resetar do Shalin. Lendária não, aquelas cartas de resetar o cooldown é boa pra desgraça, vai fazer o quê? Eu vou meter o caut aqui, viado. Na moral mesmo. 5, 4, 3, 2. Não, vou meter demo mesmo, foda-se. Let the battle begin. Eu tô com a porra do escudo da linha e tô com o deck padrão. Não tem ninguém direita não. Tá tudo aqui, andando no relógio. Já levou o chale? Fernando mal. Tá mal. Vai cair. Dando mal tudo, viado. Tô aí, pô. Tu matou antes da linha Fury. A bicha é Fury. Fury é low. Fury é muito low. Não, não dá. Ah, tá mal zona, velho. Nada, tá mal, velho. Tá com tu. Toma, eu também tô mal, né, velho? Pô, não tem um deck não, viado. Pô, tem que matar a porra da... Aí, a porra do viado lá de novo. Que? Espiritual. É, Paulo. Mas o cara de... O cara de linha joga bem, porra. Linha não, de... Pô, todo mundo juntinho lá, a gente não tem um black não. Tem matei a fúria. Peguei o Zin. Porra, mano, mas... Pô, ninguém tem um ponto, velho. Aí é foda. Não tá vou correndo. Cair, vou cair. Porra, pior que eu tô fazendo um daninho maneiro, hein, velho. Eita, isso aqui vai dar merda. Vambora! Ô, meu irmão, vou fazer que nem os pro player. Linha low. Porra, linha low, mas tem que matar a porra da suporte aí, velho. Levei ali. Ai! Tem que matar a fúria, mas se não matar a fúria, não vai dar porra. Porra. Ai, porra, tomei flanco. Nem vi. Nem vi, tomei flanco da Inara, velho. Dei mole, hein? O bicho foi flancão lindo, hein? Tá mal aqui, o Zinho. Tá bom, velho. Caralho, o Zinho tá com esse deck de fudido, mano. É. Matei o Zinho. Caralho, viado. Ela não caiu, velho. Ai, matei a linha. Pô, tá tudo no Zemesh ali. O Zemesh morreu. Porra. Ah, eu tentei querer, velho! Vem comigo. Pô, pior quando ele foge, ele tá com um deck de correr rápido, velho. Ai, porra. Canário belga. Eita, quase morri, velho. Oxi! Ah, não, ele tá com a carta de atravessar. Ah, mentira! Eu realmente tinha acertado esse cara, velho. Dei mole. Cara, esse latador me levou lindo, viado. Sem condições. Isso aí vai ser GG. 10, 9, 8, 7, 6, o timing, 5, 4, agora vai mesmo. 3, 2, aí ele corre, viado. Não vai pegar essa prima, não. Boa, levou suporte. Porra, mas tô medo do Zin. Zin encosta, Zin encosta. Esqueci o Fernando.
Porra, velho. Era porque tinha que o foda do Zinho que ele tá com aquela deck de velocidade, velho. Velocidade? Ele quando fica na leva, ele fica rapidão, porra. Aí ele fica miado pra pegar ele de novo, ele corre pro céu. Verdade, verdade. Pô, a gente tem que dar um jeito de matar os caras lá, velho. Sem treta no meu chat. Nem no meu. Tadinho, cara. Porra, coitado do Sim, velho. Aí, porra, aí o cara vai jogar de Tyra de novo. Porque ele fala, porra, de Tyra eu ganho. Tá ligado, Zico? Porque ele tá me curando, viado. Too slow. Porra, não tô de ultimo. Tão vindo tudo? A bichinha tá. O suporte dele está no alto, mas na área ponto. Morrei, velho. Mas qual morreu? Boa, levaram os. Ai, meu garoto! Porra, que boa, tá direi sair, tomei do aimbot, velho. Tomei um levelzinho ali, velho. Mas porra, não valeu. Agora tu não vai votar não, filho do cabelo. Get on the objective! Cara, essa cura tá uma desgraça, velho. Ah, mano, tô cura, velho. Pô, essa cura da piranha não tá foda, cara. Botei mais de um VNC 3 aqui já. Caralho, quase fui estunado. Pô, porque tem que focar o suporte, velho. Tá foda, mano. Se vai lá, ela tá curando, caindo. Ela tá curando bastante, tá ligado? É. Pô, mano, fiz o deck. Caralho, levei na área. Ah, o time todo morreu aí. Ah, mentira, ganhei essa porra. Tô pronto pra pegar o overtime, mano. Pô, não dá não, velho. Fura lá nunca caindo por nada. Pô, tem que tentar levar essa porra dessa fúria aí, velho. Pô, fecha a couch aí, velho. Ela tá fechando de rua. Enemy, não, todo mundo meio já é. Precisa de mais scout, velho, na moral mesmo. Vou tentar farmar pelo menos 900 pontos. Tá aqui, tamo indo, comigo! Para a bosta. Porra, matando meu revive. Pô, Fernando em mim, marcou. Tu deixou passar, caralho. Morri, o fogo dele atravessa. O fogo dele atravessa. Tá sem gênero, tá? Já morreu. Ai, me chega aí! Ah, velho. Essa tocha não ajudou ninguém, cara. Ajudou o cara. Cara, segunda vez que eu uso nessa tocha aí, viado. Não era porque eu tava. Consegui pegar mais 400. Porra, matei dois ali, mas tô meio duzinho. Deixa a demo agora. Eu nem sei se a situação eu faço Cronos. Vou acho que fazer fechar Cronos, se eu puder. Eu tô sem deck de redução. Pelo menos o Cronos dá uma ajudinha, né? Pô, nem deck eu tenho, velho. Ai, de merda! Tá malzão na fúria dele. Porra, mano! Apertei Q, apertei a porra toda e não consegui fazer nada, velho. Não morreu, não. Nara vem na taradeza costas. 9, 8, 7, 6,
Caralho. Entra, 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 entra. 2, 1. Trouxa. Pô, Zé, mexe com a minha dona ela. Não foi não, louco. Caiu. Tá mal, tá forte, tá forte. Toma. Bora meter caute aí, meu parceiro. Bora meter caute aí, que tá foda. Que tá foda. Pô, Juju, pegou... Pô, gostei do... das compras do... Oi? Gostei das compras do gente. Pô, o cara nem sabe que é caute, velho. Point spawning in 15 seconds. Yes! Tem que espalhar, tem que dar, tem que spamar caute, velho. Senão fodeu. 5, 4, 3. Pô, Pedro, se eu pegar o ponto, eu pego o caute 3. Se não pegar, só vai ter 2. E o Crowley é escrito meu, mandou aqui um salve. O time de lá tá muito melhor que o nosso da Fernando Esquerda. Encosta, encosta. Tá. Matou o cara. Porra, velho. Pode levar uma Ainara. Levar a Ainara, pelo menos? Não, velho. Não. Agora porra. Ninguém. Os dois tem que morrer. Tá muito mal, velho. Só que os caras não morrem, mano. Tu fica meado, mas não morre, velho. Mano. Olha esse Zinho aí, velho. Ele vai sair fugido de novo. Stop the payload. Não vou nem lutar, velho. Sabe qual é o problema? A Fúria lá não tá caindo por nada, velho. Ah, velho, eu tentei andar a porra do... Ah, até que o Sim tava tudo bem. O Sim Link Zenos. Mata! Os dois tem que mal, velho. Porra, eu deixei ele miadão, viado. Boa, boa. Os dois tem que estar mal. Vai vir por cima ali, ó. Tá vindo esquerdo, Genos. Ou. Oh. Eu tô vendo aqui, tá aí. O homem estourou. Pô, o bagulho vem até aqui em cima, viado. Tá, ah, morri, velho. Tá tudo esquerda, mano. Tudo esquerda, costa, costa, costa. Costa do carrinho. Porra, mané! Tá de boa, tá safe, tá safe. Dá mais uma recuada aí que eu vou tentar te pôr. Ih, boa. Boa. Pô, tem que bater na Fúria, velho. Tem, pô. Tá com medo de bater em mulher, porra. Aí vem a vida da Sinara aí, velho. A Fúria é low. Caiu. Matei. Boa. Ele se matou praticamente. Porra, negue. 5, 4, 3, 2, 1. Segurão. Caraca, tudo ou nada, viado! Mas eu acho que ele não dá não, velho. Ele não tá conseguindo empurrar nada nesse mundo, velho. Quase pegando um cavalinho, né?
Agora eu vou ter que puxar quem, velho? Oi? Eu vou ter que puxar quem? Fernando, a Inara ou... A putinha lá não dá pra puxar, não. Velho, puxa quem você, quem você acha que dá. Bagulho é tu meter pela esquerda e já isolar alguém que aparecer, tá ligado? 5, 4, 3, 2, 1. This will be a great help. Bora! Esquerda e fora direita. Eu vou esquerda, pô. É que esquerda tem um precipício, né, velho? E de Nara tá aqui. Aí, ó. Ah, ela correu, velho. Ela correu, tá a cavalo 3. Pegou o Fernando. Zó, zó. Já foi, já foi. Eu vi um tanque. O Zinho tá malzão aqui, ó. É teu. Tô pronto. Nara Costa comigo. Nara, minha vida. Volta. Pô, te curei sim, velho. Tá vendo? Nara malzona, mano. Porra. Bora, tá do lado. O time de lá tá muito forte. Tá, mano. De também. Porra, velho. Pior que eu joguei bem agora, né, velho? Tinha até matado esse Zinho aí. Deixa o Leandro cair, não, velho. Vou tentar dar uma flanqueada pra direita. Tá todo mundo juntinho aqui, pô. Ô, oh, Macoa. Tá mal usando a... Ah, minha arena que eles estão morrendo, bagulho ridículo. Morrinho. Boa. Mata o Fernando, toma. Boa, caralho. O Drops morreu. Fica a ponta aí. É, Inara tá aí, ó. Inara tá no relógio. Relógio? O Fernando tem ult, velho. Se deixar o Fernando botar, fudeu. Ai, rei! A Nara tá mozando. Porra, cara, morrendo aí bot, velho, de novo! Caralho! Sem bot tá uma porra na minha vida. Vai cair, velho. Os caras viram nada, velho. Porra, velho. Não, não dá. Matei Nara. Porra, maconha! Zé que dá ficar no modo overtime, mas tudo bem, velho. Observe your superior. Esse latador de catinha jogou bem, velho. 30 seconds remaining. Aí eu morro lá no meio. Latador de catinha. O problema é que ela morria, velho. Deixa eu ver como foi o placar. Pô, matei pra caraca, mano. Como é que os caras não morriam? Cê é louco. É nóis. Deixa eu ler qual é... Deixa eu ver qual foi o erro, viado. Mas você bota num papel assim, velho, a gente matou mais que os caras, velho. Repara só. Tô triste. Não, também tô triste, mas... Pô, uma cor, se ele me desse uma cor, dava pra ficar menos feio. Ó, eu fiz 140 mil de danos, Zemé fez 100 mil. Tá bom pro Androx. Caralho, velho. Tá tão ruim, não. Enfim, negócio, esse foi mais um vídeo aí da MD10 aí, acho que tá, vou voltar a jogar de campo, porque pelo visto é só com o campo que eu ganho. Tá ligado? Enfim, tamo junto, valeu, um abraço, é nóis, ó. Beto e mãe, fui! Vamos jogar, Maricão! Vamos jogar!